nos primórdios da história, desde que o primeiro homem descobriu seu espírito, ele vem lutando contra as forças que procuram escravizá-lo. O homem viu a aterradora força da natureza voltada contra ele. O olho maligno, a raiva, a voz apavorante do trovão. O grito agudo da escuridão tempestuosa, escravizando sua mente com grilhões de medo. O medo trouxe a superstição, que cegou sua mente. Ele foi atormentado por uma hoste de demônios terríveis. A dignidade humana pereceu no altar da idolatria. E surgiu a tirania, oprimindo o espírito humano sob o domínio do conquistador. Mas no fundo do coração do homem, ainda ardia o propósito inextinguível da liberdade. Quando esta chama divina inflama o espírito de um mortal, seja ele sacerdote, soldado, artista, patriota, amante ou estadista, suas ações mudam o curso dos acontecimentos e seu nome sobrevive através dos séculos. No vilarejo de Zorá, na terra de Dan, 1000 anos antes do nascimento de Cristo, viveu um homem assim. As forças da natureza fundiram nele grandeza e fraqueza, força e insensatez. Mas, junto disso, havia um sonho ousado: libertar sua nação. O nome do homem era Sansão. Os filisteus haviam mantido seu povo cativo por 40 anos. Levei 3 belas cabras a Zorá para arranjar uma esposa. Mas o pai dela disse: traga mais cabras ou viverá só. Então, emprestei mais cabras. E ele disse: quando voltar ao Egito, não deixe de realizar todas as maravilhas que pus em seu poder. E o Senhor disse a Moisés: preparem-se o melhor que puderem e tirem todo o meu povo do Egito. O faraó governava os egípcios, assim como Sarão governa os filisteus aqui. E os filisteus nos governam. Saul, deixa ele contar. O faraó disse a Moisés: quem é este senhor? Não o conheço. Seu povo é meu escravo. Não os deixarei partir. Mas eles fugiram pelo Mar Vermelho. E um dia mostraremos ao Sarã que as nossas pedras voam tão bem quanto as lanças dos filisteus. Saul, diz pra ele pra que serve essa funda. É, diz. Cuidado com sua língua, Saul. Há pensamentos que não devem ser falados. Posso encher meu cântaro, Miriam? Vamos enchê-lo juntas, pequena Samaria. E o Senhor falou a Arão e a Moisés: quando o faraó pedir que lhe mostre um sinal, então... Deverá engolir sua língua, Moisés. Aqui está uma coisa para você aprender. Furgue-se quando o filisteu passar. Somos um povo subjugado, mas nos curvamos somente ante o Senhor Invisível. Todos os filisteus são seus senhores. Como eles... Olhe, Halé de Dan, é assim que se cumprimenta seus mestres. Bravo, filisteus. Mostram sua coragem contra crianças e velhos. Temos aqui um vinho saboroso que ainda não provamos. Se você tocar em Miriam, Sansão partirá sua cabeça como se fosse uma noz. Sansão? Ele guarda a força dele para as aldeãs. O poder do Senhor está nos braços de Sansão. Um dia vocês o sentirão. O ache na lama, sapo velho. Corra, depressa, senta a rua! Tem a velha tartaruga da lama gritando por Sansão. Acerta-me! Não, Sansão, não! Eu vou acertar um deles. Você vai dar a morte para um deles. Sansão é o nosso guerreiro. Vem. Você é o líder? Com certeza sei onde esteve. Leste Nakish me contou. Andou brigando nas ruas de Timna com os filisteus, bebendo e jogando com os nossos inimigos. Aprendendo os costumes deles. Era melhor aprender os costumes do senhor. A senhora é a melhor cozinheira de Zorá. Ah, e você é o pior filho. Você é o líder de Dan, eleito juiz pelo seu povo. E o que vai fazer? Casar-se com uma filha de nossos inimigos. Uma filisteia será a mãe dos filhos de Sansão. Eu devia colocar em meus joelhos como fazia antes. E nem tanto tempo faz assim. Saia daqui ou sua mãe vai lhe dar uma surra. Isso é verdade. Olha só o que você fez. Seu burro, idiota, teimoso. Sou seu filho.
Sansão, por que não é como os filhos de nossos vizinhos, satisfeitos por cuidar dos rebanhos e que escolhem esposas aqui na aldeia? Fruto proibido é mais doce. Os frutos mais doces nascem em seu quintal. O dia todo as mãos de Miriam estão ocupadas. Seus lábios não pronunciam palavras ásperas. E a senhora amarraria esse anjo a um idiota como seu filho? Oh, você não é mau, Sansão. Ah! Mas seus olhos sempre encontram o que não deveriam. Uma esposa como Miriam faria surgir o que há de bom em você. Um homem deve se casar com quem seu coração manda. O coração de um homem pode estar cego. Sansão! Sansão! Alguns soldados filisteus no poço. Quem foi dessa vez, pai? O velho contador de histórias. Os soldados já foram. O problema passou. Mas o problema com ele não passou. Conte para Miriam o que me contou. Ora, Argel. Espere para ouvir o que esse maravilhoso filho vai fazer. Vamos lá. Conte! Desta vez deve ter feito uma coisa realmente terrível. Miriam, está bem mais acima de mim do que a lua. Mas não tão difícil de alcançar. Basta esticar suas mãos. Não quero magoá-la, Miriam. Você é como um pardal que amei desde. É um modo muito gentil de me dizer que está apaixonado por outro. Sempre vê dentro das pessoas, como se fossem transparentes. Soube que conheceu uma mulher intímida. É. Não posso esquecê-la. Acontece comigo. Não consigo esquecer. Miriam. Estarei sempre aqui. Eu lhe disse. Ele quer se casar com uma filisteia. Sansão, não vai nos causar essa vergonha. Não há vergonha num casamento, pai. Com uma jovem filisteia? Pai, se mandar me agrada, vá a Tubal de Timna e diga que quero casar com a filha dele. A lei proíbe isso. Lei dos filisteus? Sansão! Ah, Sansão. O que haverá para você nesse caminho que escolheu? Uma esposa de cabelos dourados, mamãe. Que não vai me bater com uma colher de pau. Oh. Ah, Sansão, Sansão, está cego. Está dando as costas para Miriam, para tudo que é bom em sua vida. Só porque viu uma mulher intimida. Uma mulher envolta em seda e joias. Magnífico! Seus presentes caros deixam-me sem palavras, Arthur. Me deixarão sem uma filha, Tubal. E me enriquecerão como esposa. O comandante militar de Dan honra muito a minha casa. Remadar é a companheira adequada para um soldado. Olha o novo tecido dos teares de Gaza. É chamado de Gaza. Oh. Oh, é lindo. Lindo! Vá olhar na luz. Zemadar! Zemadar! Mas nem mostrou. Ela atira a lança como a deusa Dictina. Vou levá-la hoje na caça ao leão de Sã. Com sua permissão, é claro. Mas, é claro, é claro. Você sabe que eu tenho outra filha. A irmã mais nova de Zemadar. A sua beleza é inacreditável. Atirou muito bem. Mas o coração é do outro lado. Você enlouqueceu. Todo o grupo de caça virá aqui. O próprio Sarã está vindo de Gaza. Eu sei. E para ajudá-lo a matar o leão? Seria melhor ajudar o leão a matar o Sarã. Não sem ele nos dar permissão para casar. Casar? Você perdeu o juízo mesmo. E o coração. Você já sussurrou isso em muitos ouvidos bonitos. Não quanto os seus.
irmã caça leões com caroço de ameixa. Cuidado, senão a caça come o caçador. Eu não posso mesmo censurá-la por querer caçá-lo. Sansão, você parece mesmo com um leão. Devia aprender mais sobre caçar leão. Orgulhoso, forte e destemido. Mas bem pouco sensato. Arthur. Olhe, trouxe um espinho para uma rosa. Oh, obrigada, Arthur. É bonito e perfeito. Só há um Danita tolo bastante para subir neste muro. O comandante de Dan tem olho de caçador. Eu estava dizendo a Samadá que... É, eu ouvi. Irá caçar em minha carruagem hoje, Samadá. Sansão acha que pode ajudar a matar o leão. Ficamos muito gratos. Mas o senhor das cinco cidades, cujas conquistas vão do Nilo à Babilônia, pode se sair bem sem o auxílio de um juiz de pastores. Um pastor tem de conhecer os leões melhor que um rei. A vida dele depende disso. Um pastor obedece à lei. A vida dele depende disso. E a primeira lei que seus pais aprenderam foi a de se curvar ante as lanças dos filisteus. Gosta que as pessoas se curvem ante o poder das lanças. Eu gosto que elas se curvem ante as pessoas. Principalmente mulheres bonitas. Você destrói uma arma que não tem habilidade de usar. Quem sabe se Madar me ensine depois do casamento. Casamento? Seu senso de humor é bem maior do que sua força. O Sarum? O juiz de Dan agiria bem se saísse por onde entrou. E fosse buscar esposa em outras paragens. Eu também não gosto de Arthur. Caça seus leões com isso? Se matasse o leão, eles o admirariam. Posso curvar lanças, mas não posso ultrapassar cavalos. Posso levá-lo lá primeiro. Temos estábulos. Qual é o seu preço? Leve-me com você. É uma macaquinha audaciosa. Como se chama? Dalila. Vamos. Mais depressa, Sansão, mais depressa! Segure-se bem aí. Como se defender você? Tenha cuidado, senão cai. Não, não caio, não. Samadar não ama a sua força como eu amo. Adoraria sentir a força dos seus braços. Preferia sentir um gato selvagem nas minhas costas. Vai me tomar, Sansão? Vou usá-la como isca pro leão. Não vejo nenhum leão. Mate-o antes que chegue. Não é preciso, é um leão jovem. Da massa trabalha. Suba naquela pedra e não se mexa. Thank you.
Sansão. Você o matou com as mãos, Sansão. Ei, um gato por vez. O que é com você? Eu amo você, é isso que há comigo, eu amo. Pare a caçada! A fera já foi morta! Mas quem matou o leão? Quem? O Sarah. Mas quem matou? Dalila! Temadar, o Saran. Quem é esta jovem? É minha irmã, Sr. Saran. Eu não sei como chegou aqui com este... Tanita, não é? Quem sabe essa florzinha do jardim da casa de Tubal possa nos esclarecer. Sim, majestade, eu posso sim. Sansão matou o leão só com as mãos. Nunca nenhum homem teve tal força. Sua irmã tem a imaginação muito fértil. Então você é Sansão, o ruidoso desorteiro. O Saran me conhece. E o que sei não é nada bom. Vem aqui, moça. Disse que ele não usou nenhuma arma? Usou apenas as mãos, senhor. Ele foi magnífico. Só um Deus faria o que ele fez. Tanita, você tem uma adoradora. Arthur, examine a fera e descubra onde está a marca da lança. Mas, senhor, eu... Dalila, desça dessa roda, não tem respeito. Não há sangue. O ferimento deve estar do outro lado. Vamos virar o leão. O corpo está quente. Não há nenhuma marca na pele. Não há mesmo sangue. Eu disse que não havia. Sem marca? Quer que acreditemos que a fera caiu morta de medo? A moça disse a verdade. Se acredita ou não, é problema seu. Eu gostaria de ver esta força. Garmiscar! Quebre os ossos do fanfarrão. Não tenho por que lutar com seu guerreiro. Que coragem é essa que enfrenta o leão e teme meu lutador? Esse homem não me fez mal. Lute com ele, Sansão. Lute. Como todos os fanfarrões, é um covarde. Garmiscar, que ele sinta os chicotes. Sim, senhor. O prêmio do caçador é seu. Um anel para dois leões. Gostaria de escolher meu prêmio. Ah, e o que escolheria? O meu trono? Escolheria uma noiva filisteia. A moça parece desejar muito. Preciso de homens como você. Se basta um rosto bonito para uni-lo a mim, seu pedido está concedido. Escolha sua noiva. Esta mulher é que eu quero. Mas Simadar está prometida a mim. Já dei minha palavra, Arthur. Ela é sua e mais 100 peças de prata. O senhor me deu um grande tesouro. Aceitaria de mim a pele do leão sem nenhuma marca? Uma oferta de paz de um príncipe para outro. Acha sensato ter esse cão louco em nossa cidade? Ele poderá ser tomado da cidade. Senhor Saran, Sansão não causaria problemas se Arthur levasse 30 guerreiros à festa de casamento. Esta jovem tem a sabedoria de uma serpente. Vá com eles para casa e discuta a escolha dos convidados do casamento. Para casa! Para casa! Para casa! Vamos voltar!
Nenhum homem consegue matar um leão de mãos vazias. Tenho que matar a fera. Você viu como ele jogou o Valmascar? Por que não está recebendo nossos convidados? Eles o botaram. Porque ele é Danita? Porque ele é um tolo. A maioria dos homens é. Você não pode fazer nada. Às vezes, uma abelha pode mover um boi. Um homem não deve se esforçar em seu casamento. O mais desejado está sempre fora de alcance. Não se pegá-las bem alto. Ou esperar bastante. Você esperou muito tempo, Arthur? Pelo quê? Divertimento. O que escolherá? Vinho? Beleza? Música? Eu tenho vinho. Você, beleza? E Sansão tem voz. Cante para nós uma de suas canções de Pastor Sansão. Canta, Sansão. Ah, minha voz cantando se parece mais com o balir da ovelha. Canta! Vou dar uma adivinhação. Adivinhação? Ele consegue fazer isso? Estão ouvindo, Sansão? Pode falar. Estou esperando. Vamos. Qual é a adivinhação? Fale. Daquele que come, surgiu a carne. Daquele que é forte, surgiu a doçura. Daquele que come surgiu. É uma adivinhação idiota. Responda, então. Ela não faz sentido. Doçura surge do forte. Ele está deturpando as palavras. Adivinhação, mas pelos sete planetas. Isso não é adivinhação. Não é adivinhação sem aposta. Ou sem ouro. Que ouro Sansão pode apostar? Há muitos tipos de ouro. O ouro dos cabelos de Samadar. Mas não apostaremos isso. Aos fios dourados de um manto. Isso eu aposto. Se descobrirem a adivinhação, pago a cada um uma roupa nova. A todos os 30? Todos os 30. Como poderá pagar? Com 30 peles de leão, ganharemos mantos de pastores. Onde ele vai arrumar 30 roupas? Tenham cuidado. Sansão é esperto para capturar raposas. Podem perder. Então cada um de nós pagará a ele uma roupa nova. Todos os 30? Todos os 30. Eu concordo. Ah, aposta feita. Você pagará. É uma barganha. Deixe-os com sua adivinhação, Sansão, enquanto coloca o véu. Aquele que é forte surgiu a doçura. Ah, a fruta da tamareira. A árvore é forte, mas a fruta é doce. Com que você alimenta as tamareiras para torná-las comedoras? Dá um ovo de falcão. O falcão come. E o ovo é forte. Descubra a adivinhação antes do casamento. Depois Sansão não terá tempo para vocês. Pai, pegue-o. Mas o traga de volta para mim. Sei que não conseguiria mantê-lo distante. Bem que tentou, não foi do mal. Músicos, descansem enquanto nos preparamos. Essa adivinhação não tem resposta. É uma trapaça. Ele está certo. É uma trapaça. Toda adivinhação tem resposta. É que são burros demais para descobrirem. Descobrir? Onde? Não em sua caneca de vinho, Gamad. A coisa é sua perspicácia, não seus dentes. O quê? Não vê que Sansão está rindo de você? Rindo de mim? Por que rindo de nós? É mais esperto que vocês. Ele contou a resposta da adivinhação? Não, mas... conheço uma pessoa que conseguiria. Quem é? Conte para nós. Vale. Conte. Quem? Semanar. Por Degon, ela vai dizer ou arranco a verdade dela. Eu não vou pagar nada àquele palhaço dali. Ah, vai sim. Fizeram uma aposta. Antes de pagar, eu queimo esta casa com eles dentro. Não conhece Sansão. Seria muito mais seguro se Arthur conseguisse a resposta de Semanar. As mulheres sempre sucumbem a Arthur. Por que os convidados se importam com um jogo de palavras idiota? Não é um jogo para eles. São os danitas contra os filisteus. O vinho embotou a consciência deles. Mas não embotou sua raiva. Tenta me amedrontar porque não quer que eu me case com Sansão. Não quero que se case com Sansão. Mas há ódio em sua festa de casamento. Acham que você se uniu a Sansão contra nós. Não é verdade. Diga a eles que não é. Não. Você mesma diz. A resposta é a adivinhação. Mas eu não sei. Lamentável. Arthur, Sansão não me disse nada. Ele certamente dirá a resposta para uma noiva tão adorável.
Mas se ele não contar? Consiga. Senão a morte pode solucionar a adivinhação da Anitta. Eu não significo mais para você do que aqueles estranhos lá embaixo. Samadar, não chore. Detesto mais. Você não me ama? Samadar, eu... Não, vá embora! Não contei a resposta a ninguém. Nossa noite de núpcias. E para você, não sou ninguém. Mulheres. Não vai me fazer feliz. Boa resposta, adivinhação. Você me agradaria tanto. Se um favo de mel a agrada, um leão não nos afastará. Favo de mel? É esta a resposta? Lembra-se do leão que matei? O sol alvejou seus ossos. E as abelhas fizeram uma colmeia lá. Oh, Sansão. Foi aquele favo de mel que trouxe para mim? E o que é mais doce? E mais forte do que o leão. Perante os presentes, dou minha filha Samadar, a Sansão, em casamento. O que é mais doce do que o mel? Diga. O que é mais forte do que o leão? Isso mesmo, onda. Responda. Queremos ouvir. Arthur ganhou a aposta do Danita. Ou a noiva do... Adivinhação inteligente. Respondida com inteligência. Agora, Sansão, pegue a caneca de vinho. Pague a aposta, noivinho. Uma roupa nova para cada um. Antes de irmos embora. Eu quero uma manta vermelha para não aparecerem as manchas de vinho. Uma única túnica de lã para mim, para me isolar do ar pútrido de terra. Traga uma manta bordada para deslumbrar as camponesas. Pois eu quero um casaco de tecido prateado. Não responderia à adivinhação. É um mau perdedor, homem forte. Pague o que deve. Pagarei o que devo. Da mesma forma como encontrou a resposta. Eu quero o meu manto vermelho. Terá seu manto vermelho, Gamad. E terá sua túnica de lã, Targil. Com bordado dourado. E você, Bergan, seu manto prateado. Todos serão pagos. Trapaceou antes do casamento. Os gatos das ruas de Timur aprenderiam muito com você. Ela fica conosco. E você faria muito bem se retornasse ao seu povo. Eu vou voltar. Mas primeiro devo pagar a dívida ao seu povo. Estarei esperando por você. Sansão! Sansão! Deixe-o ir, pai. Nosso Saran a deu a Sansão. E Sansão a chamou de gato das ruas de Timur. Isso é terrível. Ele não a quer agora. Mas Arthur quer. Arthur! E a câmara nupcial espera por um noivo. Existe bom senso nessa cabecinha. Arthur! O mal que plantar hoje colherá amanhã. Preferia ser mercador do que capitão de esquadra. O Saran tem um palácio e o Bufão tem um asno. Socorro! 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 Roubado! Socorro! O demônio! A minha roupa, ele roubou a minha roupa! Que desgraça! Socorro! Vamos, socorro! Ela foi roubada do demônio, caiu sobre mim, roubou minha melhor roupa! Minhas roupas, minha mulher, minha roupa! A roupa que minha mulher fez pra mim! Como é que eu vou explicar isso? Calma, esperem, parem devagar! Preciso que faça uma busca! Nós temos que encontrar esse ladrão! É muito perigoso, é verdade. Temos que encontrar ele. Viemos assistir a um casamento e, por dagão, tivemos um casamento. Não vai embora antes do Danita pagar a dívida dele. É tão ruim quanto a adivinhação. Ele não vai voltar. Ah, bom, caras. Se voltar, vou espetá-lo como se fosse um novilho gordo. É isso a túnica com bordados dourados. E aqui está seu novilho gordo, Targil. O manto vermelho da cor de seu nariz, Gamado. Pegue, Teresh. Use isso na cabeça para as camponesas não verem seu rosto. E você, Bergan? Quer um manto prateado? Escolha um, tem 30 para escolher. Onde ele arranjou essas roupas? Agora estão pagos. Todos vocês. Isso é mandar.
Onde está Samadar? Espere, Sansão. Onde está minha esposa? Mas ela não é sua esposa. Você disse... Não importa o que eu disse, onde ela está? Por favor, Sansão. Disse que tinha terminado com ela. Você mesmo disse. Achei que a odiava e então entreguei ao seu companheiro, Arthur. Você? Arthur? É, ele queria casar-se com ela. O que eu podia fazer? Você não queria ter um Danita como chefe? Espere. Olhe, Sansão, minha outra filha. Fique com ela. Ela será uma esposa muito melhor. Ela é mais justa do que Samadar. E muito, muito mais bonita também. Você me dá um nabo em troca? Espere, Sansão. Esta é uma rainha entre as mulheres. Sansão, olhe, já viu olhos como estes, tão cheios de amor por você. Veja como a pele dela é branca, suave como uma jovem pomba. Se tornará com certeza uma flor rara. Ela será um belo espinheiro. Um espinheiro roubou a biga que o levou até o leão? Um espinheiro contou ao Saren como matou o leão com as mãos nuas? Não, fui eu. E ele acreditou em mim e você escolheu Samadar. Tire suas garras de mim. Nunca se livrará delas. Fiz Arthur roubar o segredo da adivinhação de Samadar. Eu menti para evitar o casamento. Eu seria capaz de matar para ficar com você. Você é a única coisa que quero no mundo. Cale a boca dessa víbora antes que eu a esmague. Se você tirar a minha vida, eu vou beijá-lo com meu último suspiro. E quer que eu case com essa gata selvagem? Deixe que ele se destrua. Sansão. Morrerá por isso, seu tolo. Arthur está caindo! Eu quero uma lança! Vieram como convidados de um casamento. Fogo e morte são seus presentes à minha esposa. De tudo o que faço contra vocês agora, sou inocente. Vou devolver o fogo pelo fogo. E morte pela morte. Que força invisível é essa que age através do braço dele? Vire-se, mocinho. Não olhe mais. Tudo que tem no mundo são cinzas e morte. Sansão vive. Que sua carne apodreça nos ossos. Calada, idiota. Nem que eu leve a minha vida inteira. Eu farei amaldiçoar o dia em que ele nasceu. Ele a chamou de víbora. Ele vai sentir o meu veneno. Que força essas mãos terão contra ele? Talvez maior do que a de um leão. E mais suave do que a de uma pomba. Eu encontrarei forças, Raj. Força para destruí-lo. Sansão! Todo pastor danita sabe onde encontrá-lo. E mesmo assim, o homem é invisível. Sei que os danitas veneram um deus invisível, Arthur. Mas um líder invisível? Já passei um ano inteiro indo atrás de mentiras e rumores. Já açoitei danitas, pendurei-os em correntes, queimei-os. Mas eles não o entregam. Aparentemente, eles amam mais Sansão do que temem você. Me dê mais soldados e aprenderão a me temer. Como todos os soldados, quando falha com a espada, você pede mais espadas. Deveria estudar a formiga. A formiga? Sim. Os babilônios a chamam de Zerbabu. Os danitas a chamam de Nemalá. Nós chamamos formiga. Veja como estas aqui recolhem o alimento de suas escravas. Pode chamá-las de coletoras de impostos. Precisamos de soldados para destruir este danita. Acha mesmo, Arthur?
Pois eu acho que um coletor de impostos vale 1.000 soldados. Um terço de cada rebanho. Mas nossos rebanhos são nossas vidas. Suas peles nos vestem. O leite deles é o alimento dos nossos... 1 de cada 3 é imposto do sarampo. 1 de cada 3 nos arruinará. Não podemos pagar esse imposto. Ouço isso aqui. Até nos entregarem Sansão bem amarrado. E da próxima vez vou pegar seus botes. Vamos, soldado. Não, não, pare! Seus coletores de impostos se alimentam de nós como abutres. Não me sobrará nada para vender, não sobrará nada. Venda Sansão para nós, amarrado. Amarrado? Nem mesmo possamos encontrá-lo. Sabe deles, tá? Os barbeiros sempre sabem de tudo. Minha bolsa! Minha bolsa! Nós ficaremos com isso até que entregue Sansão. Vocês só pegarão Sansão quando a luz do Senhor se apagar! Vocês levam até os candelabros com que rezamos. Não vai mais rezar muito, meu velho. A menos que nos entregue Sansão ou diga onde se esconde. Ele vai voltar para tirá-los de nossas terras. Será uma terra faminta ali dos olhos. Podem nos deixar famintos com os impostos. Tirar nossas casas, saquear, queimar, roubar, mas não trairemos Sansão. Uma pedra não é uma montanha, Miriam. E um homem não é uma nação. Sansão pode trazer os grãos de volta aos nossos campos, incendiando os campos dos filisteus. Sansão pode alimentar nossas crianças quando choram de fome com os portões de Gaza. Ele fez aos filisteus o que fizeram com ele. Quem mais opôs resistência a ele? Ele opôs resistência a eles por sua mulher filisteia, não por nós. A força dele é nosso escudo, Lesh Lakish. Ele não nos protegeu. Devemos todos sofrer pelo que um homem fez? Nunca o entregaremos. Nós o amarraremos e o entregaremos nas mãos dos filisteus. Você vai entregá-lo à morte? Enquanto a força do Senhor estiver nele, ninguém conseguirá amarrá-lo. Ele não levantará a mão contra nós, vovô. Ele se deixará amarrar. Porque os homens sempre traem o mais forte dentre eles. O nome dele será citado no livro dos juízes. Assim o sarampo poderá ouvi-lo em casa. Até o rubi perde o brilho ao lado de seus lábios. É preciso uma safira e uma esmeralda para se igualarem ao azul esverdeado dos seus olhos. Eu já conheci muitas mulheres que incendiaram meu coração. Mas somente uma única, Dalila. Já me deu muitos presentes. Mas nenhum mais precioso do que seu favor. Senhora! Senhora! Está proibida de me incomodar quando o senhor de Gaza estiver aqui. É um mensageiro com notícias do senhor general. Diz que não pode esperar. Não receberemos ninguém. Dalila, que dragãozinho você pode ser saltando fogo e fumaça. Mas até a sua raiva me encanta desde que seja dirigida a outra pessoa. Pobre Asham. Deixe o homem entrar. Majestade. Fale. O senhor Arthur, comandante militar de Dan, príncipe dos filisteus, saúda o Saran de Gaza. Já sei. Vá direto à mensagem. Sansão é nosso prisioneiro. Prisioneiro? O que fizeram com ele? Deixe que eu faça as perguntas. Perdoe-me, senhor, mas... Sim, eu sei, mas deixe comigo. Continue. O senhor Arthur está conduzindo Sansão amarrado por Gaza. Estão a uma curta distância daqui. Eu esperei muito tempo para ouvir estas palavras. Esta notícia merece recompensa. Retire-se. Aquela joia é muito cara. O que fará com Sansão, meu senhor? Bem, podemos pendurá-lo de cabeça para baixo em seu balcão. Ou tem outra sugestão, Dalila? Obrigue-o a girar, amor. Que seja açoitado e tratado como um animal. Onde toda Gaza possa debochar e rir dele. Humilhe-o. Faça-o se arrastar. Eu achei que você admirava este Danita. Como admiro os ratos da região de Gaza. Sinto ciúmes do seu ódio. Não conte isso para mais ninguém.
Acorrentaremos esse matador de leões à Pedra do Moinho, se é seu desejo. E talvez arranjemos outros passatempos para ele. Qualquer coisa. Mas deixe-me estar lá para olhar para ele. Líder invencível dos Danitas. Defensor do Deus Invisível. É muito calado, Sanf. Achei que gostasse da companhia dos filisteus. Ele prefere a companhia de um asno, senhor general. Eles têm muito em comum. Um asno é inteligente bastante para obedecer a seu dono. Seus pés devem estar cansados, Sanf. Por que não tenta andar de joelhos? Carregadores de água. Vamos ouvi-lo rezar. Duvido que orações possam ajudá-lo agora. A verdadeira força dele está nas adivinhações. Excelente, sua excelência. A adivinhação é o esporte dos tolos. Então responda a esta, Sansão. Vindo de Dan, surgiu um matador de feras, cuja cabeça pagará por sua festa de bodas. O acordo com meu povo foi cumprido? Sim, mas esta não é a resposta à adivinhação. Estou entregue em suas mãos? Tanto quanto está atado com cordas. Parece ter perdido sua habilidade com adivinhações. Esse é o lugar de Lehi. Até os céus falam contra ele. Senhor meu Deus, ouça-me. Prepare-me contra as espadas de meus inimigos. Não me abandone, senhor. Mas fortaleça meus braços para destruir os leões que dispersaram seus rebanhos. Oh, grande caveira, ouça-me. Permita que eles vejam teu poder, senhor. Se viu um mortal lutar assim. Sua força era maior do que qualquer arma de guerra. E quando ele invocou o seu Deus, o raio, a ventania e os trovões estavam em seus golpes. 100 mortos, talvez 1000. Perdeu-se a conta da matança. Mas que arma foi que ele usou? Para nossa vergonha, a queixada de um jumento. Um brinquedo de bufão? Nenhuma espada de ferro jamais deu tais golpes. Homens caíram diante dele como trigo diante da foice. Mas não tínhamos nem cavalos, nem carruagens para alcançá-lo. Ele tombava carruagens com um só movimento. Ele lutou num desfiladeiro tão estreito que pisávamos nos moribundos para atacá-lo. Os que estavam atrás empurravam para frente. Os da frente eram empurrados para trás, as espadas apontadas para eles. Meus olhos jamais viram tal tempestade de morte. E agora os abutres circulam sobre Ramati Lehi. E Sansão fugiu para as montanhas. Leve este tolo e cuide de seus ferimentos. Está
Onde está o Sr. Arthur? Aqui, poderoso Saran. Poderoso? Com o quê? Não com o meu exército. Se veio para nos contar do seu triunfo. Seu mensageiro nos contou com detalhes. Ele até nos relatou como seu guerreiro Zama te atacou como um leão, só para que seu crânio fosse esmagado como um ovo, com um capacete e tudo. E como que foi, grande príncipe Arthur? Conte a este conselho que arma foi usada contra você. Bem, conte a eles. Fale. A mandíbula de um jumento. Nobre senhor Arthur, comandante militar de Dan, príncipe dos filisteus, Aquim dos exércitos, derrotado pela mandíbula de um jumento. Nossos exércitos, que dispersaram os hititas, dizimaram os amoritas, que cruzaram Canaã para conquistar toda a terra, derrotados pela queixada de um jumento. Você é um soldado ou um palhaço que comanda idiotas? Qual é o número das forças sob seu comando, senhor xerife? De carruagens, 600 pesadas e 1000 leves. Uhum. 500 dromedários dos mais velozes. 2000 cavaleiros, sem contar os guardas do palácio. 3000 lanceiros de elite e armadura pesada. 8000 recrutas. É, sei, e fomos derrotados pela queixada de um jumento. Eu, o senhor das 5 cidades, serei motivo de riso perante o mundo? Perante meus próprios súditos? Por que o pastor Danita derrota o meu exército? Não anota isso, idiota. Incendeia plantações, assalta caravanas e até leva embora os portões da minha cidade. Pedi 10 mil homens para dizimar aqueles danitas para sempre. Em vez disso, tive coletores de impostos. Nossos impostos puseram Sansão em suas mãos, não foi? Você não conseguiu segurá-lo. Este Sansão tem algum poder desconhecido, algum segredo que dá a ele uma força sobre-humana. Nenhum homem consegue se opor a ele. Talvez ele sucumba diante de uma mulher. Até a força de Sansão deve ter seu ponto fraco. Não há homem no mundo que não compartilhe seu segredo com uma mulher. Muitos de nós compartilhamos nosso ouro com uma mulher. Muitos são capturados por sorrisos em vez de cordas. E você, Arthur, tentou as cordas. Talvez devesse ter sorrido para ele. Qual o seu plano, Dalila? Vai enfiar uma estaca na cabeça dele como fez Jael de Canaã? Não, meu plano não é esse, senhor xerife. Dalila, conhece alguma mulher que consiga seduzir este bárbaro assassino? Sim, meus senhores. Eu posso entregar-lhe Sansão. Você, Dalila, vai capturar Sansão? Aquele demônio? Deus a proteja. Uma bomba contra um touro. Introduza uma mulher e introduzirá problemas. Essa devoção é muito tocante. Mas o que ganhará com a captura dele? O favor de meu senhor. Você já o tem. É tudo que deseja? Não. Fale o seu preço e receberá. Talvez umas bugigangas na Rua dos Joalheiros. É muito generoso. Diga-me, Zorab, que valor deu a sua última caravana que Sansão atacou nas proximidades de Gat? 1100 peças de prata. Essa é a avaliação. Então este é meu preço. 1100 peças de prata. Mil e seu preço é alto. O resgate de um faraó por um pastor? É melhor prata do que sangue. Vamos pagar. 1100 peças de prata de cada um dos senhores. Acalme-se. Faz um negócio bem inteligente, Dalila. Do senhor eu peço apenas uma promessa. Uma promessa em troca de outra. Qual é a sua? Trazer Sansão para cá, amarrado e indefeso. Amarrado por esses braços? Não. É um preço alto demais para que eu pague. Meus pensamentos serão só para o senhor. Sugiro que os príncipes de Gaza encontrem outro modo de capturar Sansão. Já tentaram outras maneiras. Quando meu pai e minha irmã caíram mortos nas cinzas de nossa casa, por causa de Sansão, ele riu de minhas lágrimas. Não pode me negar isso, meu senhor. E que promessa me pede? Eu vou descobrir o segredo da força dele. Mas quando ele for preso e estiver fraco como qualquer homem, nenhuma gota de sangue dele será derramada. Nenhuma lâmina deverá tocar sua pele. Pelos pilares sagrados do templo, exigimos a morte dele. Eu quero a vida dele. Acorrentado à pedra do moinho, moendo nossos cereais como animal. Deixem que as pessoas zombem e riam dele, até que ele caia em agonia e que toda palavra que pronunciar seja um pedido para morrer. Pagarei seu preço, Dalila. Eu pago. Dou sua prata quando entregar a Sansão. Todos em Gaza ficarão... E se conseguir, nenhum preço será alto demais. O conselho está desfeito.
Eu não sei se ela vai conseguir falar. Bem, Dalila, tem seu preço e sua promessa. O meu senhor é o mais sábio dos reis e o maior dos homens. Como rei, não tenho escolha. Como homem, estou deixando que vá porque quer assim. Rei do meu amor, vou para destruir seu inimigo e o meu. Dalila, Dalila. Meu amor é só para o senhor. Um homem que para o coração de um leão pode emocionar o coração de uma mulher. Eu lhe entregarei essa ação antes do mês da colheita, meu senhor. Parece um mercador rico. Uma ameixa filisteia, madura para colher. Volte agora. Diga a Arthur para esperar com seus soldados na montanha dos escorpiões. Acamparei no vale de Sorel. Sim, senhora. Vou acampar perto do lago, nas ruínas do templo. Por que os soldados saíram? Talvez procurem por nós. Jeigos roubará os camelos à noite. Enquanto escolhemos os nomes. Podem nos espoliar. Se preocupa mais que minha mãe. Venha. Nem os pardais se afastam tanto das rotas de comércio. Por que se afastou? A caixa de joias está naquele cofre. E seu marido? Eu não tenho marido. Chame seu mestre. Não tenho mestre. A mesa está para dois. Eu espero uma visita. É? Quem? Você, Sansão. Sabe meu nome? Todos em Gaza sabem. Soube que não gostam. Eles o respeitavam.
Antes do poderoso Sansão se tornar um ladrão comum. E Dalila se tornar a maior cortesã de Gaza. Eu sou uma tola, Sansão. Por pensar que poderia enganá-lo. Roube o que quiser. Não é roubo. São impostos. Seu Saran cobra de nós, eu cobro dos filisteus. Que bela moça Danita usará esses impostos? Comprarão armaduras. Armaduras para nos proteger das lanças dos filisteus. Você precisa de proteção? A mulher que governa o governador das 5 cidades deve ser muito rica. E o restante? Não está longe. Não esconderei nada de você. O mais antigo truque do mundo. Uma armadilha de seda e uma mulher com isca. Conhece isca melhor? Os homens sempre capitulam. Com tantas mulheres em Gaza, por que Sarah mandou você? Eu pedi para vir. Por quê? Eu sabia que você se renderia a qualquer outra mulher. E veio para me salvar. Não. Eu vim para traí-lo. Pelos quatro ventos, é corajosa, Dalila. Não esqueça isso. É um presente do Saran. Você prenderia um homem melhor que as correntes de Saran. Prenderia você? Não, Dalila. Você vai voltar ao Saran. Só assim é confiável. Ah! Você vai me matar? Poderia me esmagar com as suas mãos. Por que não faz isso? Já lhe disse uma vez que eu beijaria com meu último suspiro. Seu beijo tem o ferrão da morte. Eu não acredito que me mataria. Tente. Você tem medo de me matar? Deixo isso para o demônio. Sei que partirá. Mas não me deixe aqui ceiar sozinha. Raisham. Voltarei para Gaza ao amanhecer. Partirá agora. Vamos embora, Raisham. Os homens já carregaram os camelos? Que camelos? Os homens dele roubaram seus camelos. Então peça que preparem uma liteira. Não tem ninguém. Fugiram para as montanhas ao verem este descendente do demônio. Como posso ir, Sansão? Mandarei trazer seus camelos. Por que você mesmo não os traz amanhã? Quando eu lhe der as costas, mandará buscar os soldados de Arthur. Eu não mandaria buscar ninguém se você ficasse comigo. Raisham, traga o vinho. Apenas para um. Deixou de gostar de vinho, Sansão? Já tenho o que quero. Você é tudo o que quero. Filha do inferno. Sete juncos verdes pelos nossos 7 dias. Pare de tentar ser peixe. Me deixa experimentar isso em você. As últimas pessoas que tentaram afogar Danidas terminaram no mar vermelho. Não, não, Sansão. Assim eu vou me molhar toda. Vem aqui e me ajude com isto. Minhas mãos estão ocupadas com você. O que vai fazer com esses juncos? Pretende apanhar um coelho? Não. Um leão. Com isso? Eu estou lhe fazendo uma coroa. Um leão com flores na juba? Segure isto. Esta coroa terá um poder secreto. Para quem a usar ou a fizer?
Só um segredo pode comprar outro. Não tem mais segredos para contar. Não? Nunca me contou porque é mais forte do que os outros homens. É alguma erva que mistura em sua comida ou um óleo encantado que esfrega no seu corpo? E se você soubesse o segredo de minha força? O amarrava. Por quê? Para que nunca me deixasse. Eu não escaparia de você se me amarrasse com esses 7 juncos verdes. 7 pequenos juncos poderiam deter Sansão? Esses juncos são mais fortes do que parecem. Aperte-os bem. Viu? Se me amarrar com esses 7 pequenos juncos, serei fraco como qualquer homem. Verdade? Tenta. Pobre Sansão. Ficará indefeso. Conduzido por uma corrente, escravo de uma mulher. Não com esse nó. Não prenderá nem mesmo um pardal. Nó duplo. Agora é meu prisioneiro. Ou você minha. Sansão, os filisteus estão ali. Sua cabecinha mentirosa. Mas era uma filisteia. Você ensinaria tudo, seu diabo. Bom, você tentou me enganar. Não vou ouvir. Você pediu para contar. Eu não quero ouvir. Me atormentou 3 vezes para que eu contasse. E 3 vezes mentiu para mim. Disse que cordas que nunca tivessem sido usadas o deteriam. Quem sabe a força de uma corda nunca usada? Depois disse que sua força acabaria se eu descesse seu cabelo num tecido com o meu tear. Olhe para o meu tear. Prefiro você. Não adianta, Sansão. Sempre descobrirá truques para me enganar. Na noite em que vim ao Vale de Sorek, eu me lembro que me mandou embora. Estava certo. É melhor eu ir. Dalila. Dalila. Seu pai me ofereceu você em casamento. Eu me lembro do que você me chamou. Esqueça o que eu disse. Agora case comigo. Há muitas mentiras entre nós. Você ainda me teme mais do que me ama. Eu não a temo bastante. Você não confia em mim. Eu a amo. Então me conte o segredo de sua força. Minha força? Ela está nos... Não, não, Sansão, não. Eu não quero estar armada com o que pode destruí-lo. Armada? Não seria uma arma se você me amasse. Sansão, Sansão. Como você pode ter dúvidas ainda? Se ainda há, vou acabar com elas. Olha ao seu redor, Dalila. A lua que clareia este oásis à noite e o sol que o ilumina não estão aí por acaso. No princípio havia apenas escuridão, até que um poder criou a luz e deu forma à terra e a tudo que nela vive. Seu Deus invisível. Minha força vem dele. Mas como o poder dele alcança você? Ele está aqui conosco agora? Ele está em toda parte. No vento, no mar, no fogo. No seu coração se acredita nele.
Dele é o único poder no mundo que pode abrir uma semente, fazendo-a tornar-se uma árvore. E posso compartilhar dessa força com você? Qualquer um pode. É um presente que faz os homens melhores do que já são. Com eles, alguns movem o espírito com música. Outros podem ler a verdade no coração dos homens e perdoá-los. Para mim, é a força para quebrar qualquer amarra que me coloquem. E você sempre terá essa força? Enquanto eu tiver fé no Criador. Há muito tempo atrás, fui dedicado a ele. Muitos dos votos eu quebrei. Mas um eu mantive. Um voto o tornou forte? Muito mais que isso. Lembra do leão que eu matei? Ah, nunca esquecerei. A força do leão o transforma em rei dos animais. E a grande juba em seu pescoço é a marca de seu poder. Continue, Sansão. Os homens do deserto sabem que a longa crina do garanhão é a marca de sua força. Entre meu povo, dizem que o carneiro mais forte tem a lã mais pesada. Mas se tosquearem a marca de sua força, então ele se tornará motivo de riso. O escudo de sua força se foi. Já viu a águia subindo no céu? Se você arrancar as duas primeiras penas da ponta de uma asa, a poderosa águia não voará mais. A marca de sua força se foi. A marca de sua força. Sansão. Esta é a marca de sua força. É seu cabelo. Se for cortado de sua cabeça, ficarei fraco como qualquer homem. Acredita que este seu grande Deus lhe deu sua força através de seu cabelo? Acredita mesmo nisso? Desde muito cedo, minha mãe me ensinou assim. A força está em seu cabelo. Que bela força, Maria. Olhe como ele se enrosca em meus dedos. Negro como as asas do corvo. Forte como a tempestade. Eu deveria arrancá-lo e roubar sua força. Não pode culpar o que já é seu. Venha comigo para o Egito. Não seremos danitas, nem filisteus lá, somente Sansão e Dalila. No vale do rio Nilo, o ar será doce como a mel. E somente o voo do íbis escurecerá o céu. Você virá comigo. Meus olhos não poderão encontrar mais beleza do que em você. Por toda a eternidade, nada poderá tirá-lo dos meus braços. Sansão. Miriam. Saul. Miriam, trazem más notícias? Deixe-me falar sós com você. Saul, enche as garrafas d'água. Na tenda. Minha mãe, como está? Amarrada a um poste e açoitada. Porcos filisteus. Pronto. E meu pai? Apedrejado. Estão matando e incendiando toda a aldeia. Os recém-nascidos são espetados por espadas. Enquanto esta mulher de Soreque o embriaga com seus beijos, os filisteus assassinam seu povo. Você está caindo na teia de Arthur, Sansão. Os filisteus atacam seu povo para pegá-lo. Sua mãe grita o seu nome, Sansão. Nós iremos. Vou tirar um animal para você. Não vá, Sansão. Essa moça branquela com seus olhos de vaca vai levá-lo para sua morte. Você o ama. Uma mulher não consegue enganar a outra. Está no seu rosto quando olha para ele. Você o quer para si mesma. É, eu o amo. No rosto dele vejo tudo que é forte e bom. O nome dele é como um grito de esperança para nós. Eu sonhava que Sansão um dia me quisesse como esposa. Mas ele nunca me olhou como mulher. Seu rosto,
Seu nome. Sombras na parede. Acha que isto é amor? Você o adora com orações e olhos tristes. Eu o amo como homem de carne e osso. Ele não a está deixando por mim. Há uma voz mais alta que fala através dele, a qual ele sempre responderá. Nem mesmo sua beleza traiçoeira poderá afastá-lo disso. Não posso lutar contra o Deus dele. Mas nenhuma outra mulher vai tirá-lo de mim. Miriam. Raisham. Raisham, toque uma música. Encheu as garrafas? Enchi. Vamos. Sansão? Sansão, não volte. Sansão! Siga com Saul, eu alcanço vocês. Ah, Sansão! Não se preocupe, Miriam. Ele cumprirá a palavra. Você chamou? O vinho da despedida é muito amargo. Não mais amargo que o sangue. Você não pode apagar esse amor que lhe dei sem nem mesmo me dizer adeus. Tenho uma dívida a pagar aos filisteus. Iremos depois para o Egito. Não, Sansão. Eu perdi. Esvazie esta caneca. Assim como esvaziou meu coração. Você sempre duvida de mim, não? E sempre amarei. Eu vou encontrá-la, Dalila. Onde você estiver. Não, Sansão. Você pertence a Miriam. É o que há de bom em você. Eu sou a fraqueza. O amor que o escravizaria. Não me livrarei de você, Dalila. Deixe-me sentir a força de seus braços em volta de mim. Quando você se for, os meus braços estarão vazios. O meu mundo ficará vazio. Diga ao mensageiro do Sr. Arthur que eu já tenho o segredo. Eu sou o cabelo de pele de
fogo. Eu tirei toda a sua força, Sansão. Sua pardalzinha da Anitta fará ninho sozinha. Sua ratazana filisteia. Atirem suas lanças. O escudo de meu senhor afastou-se de mim. O que temem? Meu sangue correrá tão vermelho quanto o seu. Em Gaza vão glorificar quem levar minha cabeça. Não vamos matá-lo, Sansão. Vocês, danitas, precisam de uma lembrança viva do preço da revolta. Amarre-no! Por que não chama pelo seu Deus? Eu o traí. Ele não me ouvirá. Você não é mais forte do que 100 homens? Não pode mais carregar os portões de Gaza novamente. Não pode mais matar um leão. Está fraco, como qualquer homem. Amarre-no ao poste. Hasham, partiremos para Gaza. Trabalhou bem, Dalila. Nenhuma lâmina deverá tocar a pele dele. Nenhuma gota de seu sangue será derramada. Mensageiro, vá transmitir ao senhor das 5 cidades que Dalila cumpriu o seu trato. Sim, meu senhor. Os príncipes de Gaza cumprirão o trato. Receberá seu pagamento. Pagamento? Seus braços eram areia movediça. Seus beijos eram a morte. O nome Dalila será uma maldição eterna nos lábios dos homens. Eu poderia tê-lo amado com tal ardor que todos os outros amores pareceriam gelo. Eu teria ido com você para o Egito, deixaria tudo para trás. Eu viveria só para você. Mas ao menor gesto daquela tola, branquela, Danita, você correu e ficou aos pés dela. Nenhum homem abandona Dalila. Olhe para ela, Sansão. Olhe bem. E lembre-se do perfume de seus cabelos, da suavidade de seus lábios, do ardor de seu abraço. O próprio Satã ensinou a ela os artifícios de iludir. É mais fácil pegar o luar do que segurar uma mulher dessas. Com toda a sua força, você é um tolo, Sansão. Você confiou em Dalila. Lembre-se da beleza dela. E nunca se esqueça de sua traição. Queime a imagem dela de sua memória, Sansão. Ela é a última coisa que você verá. Amarre a cabeça dele ao poste. Coloque aqui. Se não puder nos ver, não nos fará mal. Sem forças para lutar com vocês, não preciso de olhos para encontrá-los. Meus olhos se afastaram de ti, para olhar para o luxo dos meus inimigos. Agora tiras a minha visão, para que eu possa ver de novo com clareza. Bendito seja o nome do Senhor. Não deixem a lâmina tocar a pele dele. Mil e cem peças de prata e minha gratidão. Sua gratidão iguala-se à sua generosidade. E as bênçãos de Dagon. Espero que a quantia esteja certa. Está, está. Se ainda tiver a mesma tosquiadeira, meu cabelo está muito longo. Um dia pode fazer uma armadilha para mim, Dalila. Acredita que a força de Sansão estava nos cabelos? Onde quer que ele a tivesse, agora não tem mais. A virtude nem sempre é tão bem recompensada. Minha maior recompensa está em servir ao meu rei. Enquanto aprendi o segredo da força de Sansão, por acaso aprendeu o segredo do amor dele? Se assim fosse, não o trairia. Os homens sempre são traídos pelo amor. O amor e o ódio são os dois lados desta mesma moeda. Meus pensamentos são só para o senhor. Nenhum homem que enxergue resistirá a você, Dalila. Mas somente um tolo confiará. Por que duvida de mim? Você já viu Sansão trabalhando na pedra do moinho? Não. Então vamos até a prisão.
Não. Nós podemos ir juntos. Garmiskar guardará a sua fortuna. Ele não ousa olhar para mim. Ele não pode vê-la. Vou fazer com que me deixe. Conseguirá me ver. E isto a incomoda? Tinha feito uma promessa para mim. Nenhuma lâmina tocou a pele dele. Nenhuma gota de sangue foi derramada. O senhor fez um jogo de palavras para tirar a visão dele. Foi você quem o traiu, e não ele. Ele foi capturado, acorrentado. E nem assim o senhor das cinco cidades teve piedade dele. Teve piedade dele, Dalila. Você quis vingança. Pois a teve. Majestade. Meus inimigos caem aos seus pés. Levante-se. Eu quero sair daqui. Água. Água. Aqui está a sua água. Implore! Incende, Sansão! Mande-lhe beber do bucho! Aqui está a bebida do jumento. Água! Vamos, beba! Agora gire a rota! Eu não posso vê-lo com sede. Dê água para ele. Só haverá um mestre no reino no coração de uma mulher. Até que eu visse assim, não iria esquecer. Esquecer? Beba sua água. Toda porção de água, todo pedaço de comida tem que ser levado até a boca dele. O poderoso Sansão traído por uma mulher. Não. Cego, ridicularizado, humilhado. Não, eu não o ceguei. Será que vai ser tão idiota quanto fez dele? Ele a mataria. Não pode desfazer o que está feito. Ah!
está feito. Meus olhos não encontrariam mais beleza do que você. Não pode desfazer o que está feito. Eu posso! Eu posso! Girando, girando, dia após dia, mês após mês, ele nunca vai parar. Eu estou sendo moída como um grão sobre a pedra. Esta noite deve terminar em alguma hora. Deus de Sansão, ajudai-me. Ele disse que estás em toda parte. Ouça-me. Devolva a luz aos olhos dele. Troque minha visão pela dele. Deus de Sansão, ajude-me. Última ronda da noite. Tudo calmo dentro dos portões da cidade. Sansão está acorrentado na prisão. Tudo está bem. Por quanto tempo irás me esquecer? Por quanto tempo tua mão estará voltada contra mim? Eu te chamo nas noites intermináveis, mas não me ouves. Oh, Senhor, Deus de meus pais, eles invocaram teu nome e foram libertados. Não me abandones. Raisha, espere lá fora com guarda. Não deixe ninguém entrar. Não chegue perto dele, Senhor. A fará em pedaços. Oh, Senhor, Deus de meus pais. Oh, Senhor, sou desprezado por todos os homens. Eles zombam de mim. Dizem que confio que meu Deus me libertará. Tu és meu Deus. Não fique distante de mim, pois não há nenhum outro auxílio. Minha força derreteu-se como cera, Senhor, e meu coração perdeu a esperança. Estou cego e no meio de inimigos. Ó Senhor, minha força, envie teu sinal. És de carne e osso ou um anjo do Senhor? Quem é você? Ouvi sua oração. Rezei pedindo um anjo do Senhor e o diabo a envia. Só o que quero é consolá-lo. Deixe-me chegar perto de você. Esteve perto de mim no vale de Sorek, trocando meu amor por prata dos filisteus. Não acreditaria que eu daria minha vida para desfazer o que fiz. Acreditei uma vez. E vendeu minha visão. Eu suportaria seu ódio, Sansão, se isso trouxesse de volta a sua visão. Deixe-me ser os seus olhos. Através dos meus olhos, verá de novo. Em toda essa escuridão, implorei em orações que viesse para minhas mãos. Estou aqui. Eu não vou gritar. Deus não me abandonou. Sua vontade será feita. Sansão! Sansão! Suas correntes! Elas se partiram! Deus de misericórdia. Sua força voltou. Seu Deus ouviu suas preces. Ouviu minha voz na escuridão. Ele o tornou livre. Nenhuma corrente poderá prendê-lo. Raisha pegará os caminhos mais velozes de casa. Minha prata abrirá os portões de seu caminho. À noite nós estaremos nas terras dos faraós. O Todo-Poderoso não devolveu minha força para que eu fuja de meus inimigos. Não pode lutar com o que não pode ver. Lutarei como fiz antes. Centenas de lanças e derrubariam antes que chegassem aos portões. Vou caçar o rei deles, mesmo sem conseguir achar a porta. Deixe-me ser a luz que segue a noite à sua frente. Oh, Senhor, meu Deus, mostre-me por onde andar.
Mostre-me o que devo fazer. No Vale do Nilo, estaremos a salvo. Ficaremos juntos. Ó, juiz da terra, não me deixe perdoá-la. Meus braços o envolverão de novo. E levarão alimento à minha boca e bebida a meus lábios. Quando seu coração estiver contente, eu rirei com você. Quando se desesperar, meus olhos verterão suas lágrimas. E quando eu a maldizer pela minha cegueira? Vou me ajoelhar e pedir o seu perdão. A vingança é tua, ó senhor. Atinja. Acabe com ela. Eu não consigo. Meu amor, meu amor. Dalila. Quando meus olhos enxergavam, eu era cego. Nossa, senhor. Devemos nos apressar. Estão vindo para levá-lo ao templo. Ao templo? É hoje? É. Em poucas horas virão buscá-lo. Todos de Gaza estarão lá. Centenas de pessoas. Cuidado com os degraus. O grande ídolo da Gaza será uma fornalha incandescente. Humilharão você ante ele. Amarrarão você entre as colunas sagradas e o açoitarão. Tem colunas? O prédio do templo é sustentado por colunas? Depressa, Sansão. O Egito tem centenas de templos, cada um mais bonito do tem que... Tem colunas. Tão próximas que posso ser amarrado entre elas. É, e açoitado. Vamos, por volta do meio-dia, podemos estar na fonte de Yumes com o Egito quase à vista. Vou ficar aqui, Dalila. Arrastarão você e o farão ajoelhar-se diante do ídolo deles. Sansão, por quê? O poder do senhor está em minha força, Dalila. Não entre no templo hoje. Se pudesse governar para mim. Meu senhor, temos dançarinos em Ashkelon. Vim para ver Sansão. É, deixa o palhaço da Rita nos divertir. Que tipo de diversão os senhores podem encontrar num homem cego? Este é seu dia de triunfo, Dalila. Todos de Gaza vieram ver Sansão humilhado a seus pés. Traga-me. Eles são danitas. Danitas, reverenciando o Dagon, não é? Não, queremos falar com o rei. Me solta! Me solta! Dagon entregou Sansão, nosso inimigo, em nossas mãos. Traga-no para cá para que possa sentir o poder de Dagon. Mas está ele! Só seu Deus agora, Sansão! Abandonou seu Deus por um exibido. Basta nos rir, Sansão! Quero outra adivinhação! Pelo chifre de Daná, ele é um homem de ferro. Ele ainda parece forte demais para matar um leão. Eu gostaria de capturá-lo.
Sansão! Sansão! Atrás dele! Pega o menino! Deixe só para os saltitantes conduzir o urso, sir. Mas tudo sim, meu amor. Buscando sua ovelha perdida. Conduza o garoto. É. Deixe-me sentir as colunas sobre as quais o templo se ergue. Vá para onde todos possam vê-lo. Nós vamos levá-lo para casa. Miriam está... Não, Saul. Não há casa para um líder que fale com seu povo. Ele sempre seguirá você. Os conduzi por um mau caminho. Um cego não se guia por estrelas. Talvez um dia, você os guiará, Saul. Unirá o povo e será seu primeiro rei. Eu? Ande logo com isso! Ouço muitas vozes. O templo está cheio? Aqui está cheio de gente. Então vá. Eu trouxe a minha tiradeira na cabeça. Podíamos lutar e sair. Não, Saul. Leve Miriam e saia do templo. Mas, Sansão! Vamos começar com isso! Senhor Saran! Majestade, ouça-me! Soltem a moça, deixe que venha. Majestade, venho pedir sua piedade. Como rei e conquistador. Piedade, o que você fez? Peço piedade para um homem cego e indefeso. Olhe, meu irmão. Ele não pode lhe fazer mal. Ele já perdeu tudo, menos o amor do seu povo. Deixe-me levá-lo de volta para o mundo. Tenha piedade, grande rei. Pela força que tem, admiro Sansão. Por sua revolta, o castigo. Pelo amor de seu povo, eu o invejo. Infelizmente, não é meu prisioneiro. Não foi capturado pela força de braço, mas por sua habilidade. Seu conquistador está aqui. Se ela quiser dar a você, tenha minha permissão. Certa vez, no Vale de Surek, disse que o amava. Então, liberte-o. Se existe amor em você, deixe-me levá-lo ao nosso povo. Que mentiras e lamúrias fala o nosso rei. Você o quer para si mesmo. Quer sentir a força dos braços dele em volta de si. Quer abraçá-lo e consolá-lo. Você quer ter filhos dele. Eu prefiro vê-lo morto do que em seus braços. Tire-me daqui. Guardas! Tenha piedade, grande rei! Piedade para Sansão! Sua piedade com seu amor implacável. Sempre ficam juntos para derrubar o mais forte. Seu leão se transformou em um leão. Obrigado pela magia. Na ponta do açoite, a grande persuasão. Nenhum açoite partirá seus pés. Ou ele se ajoelha diante do dragão ou morre em sua frente. É. Isto é zelo religioso, Arthur? Não, majestade. Satisfaz-se. O que eles estão fazendo agora? Pequenas aranhas tecem suas teias. Pegou uma baleia.
Vejam, Dalila levantou. Eu ficarei com ele. Se for com ele, não poderá voltar para mim. Dalila! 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 O castigo quem dará sou eu. Vá. Dalila. Eu preciso ferir para que todos possam ver. Perdoe. Avisei que ficasse longe do templo. Quando eu bater, segure bem o chicote. Leve-me para as colunas do templo. Vou levar. Ele roubou meu manto, Dalila! Marque-o com seu chicote! Ele a segue como um bode. Por que não posso lembrar desse jeito? Você lembra da vida? Faz um rastejar, Dalila! Tem uma cola no nariz dele! Sua vizinha se diverte com o boi. Ela zomba de nós, não de Sansão. Senhor das colheitas, conquistador da morte, agora Sansão se humilhará a seus pés. Façam curvar! Abaixe sua cabeça diante de Dagon! Dalila, fez-se curvar! Dalila! Estou exausto, Dalila. Deixe-me sentir as colunas para que me apoie nelas. Só mais um pouco, Dalila. Humilhe-se diante do Deus de Sansão. Ajoelhe-se. Esse templo era de se apoiar nessas colunas? Sim. Ajoelhe-se. Vou descansar aqui. Deixem que seja açoitado até que abandone o seu Deus! Fuja. Vá para o átrio. Não. A morte estará aqui nesse templo. A mão do Senhor atacará. Eu não sentirei medo. Deve sair agora. Onde quer que esteja, meu amor estará com você. Vai embora. Faça ele se ajoelhar diante de Dagon. É, façam se ajoelhar. Ele não se ajoelhará. Diante de nenhum deus senão um templo. A ponta de uma espada. Ajoelha! Ajoelha! Valeu. Você já foi? Dalila! Eu imploro ao Senhor meu Deus. Dê-me forças apenas desta vez. Quem acha que estão juntos demais? O que ele está fazendo? Açoitem, Sansão, até que se ajoelhe aos pés de Dagon! Açoitem! Açoitem! Poxa, Sansão! Eu não tenho imaginado um homem como ele aqui. Olha, Sara, é muito engraçado. Olhe! Está se movendo. Está movendo a coluna. Ele partiu a pedra. O homem tem uma força de um demônio. Não. A força de um deus. Seja mais forte, Sansão! Meus olhos já viram tua glória, ó Deus. Deixe-me morrer com os meus inimigos. Pegue-o! Pegue-o! Açoite! Pegue! Fuja! Fuja!
Salve-se! Fuja, senhor Saran! Salve-se! Salve-se, senhor Jorge! Tinha que morrer. A força dele nunca morrerá, Saul. Os homens contarão a história dele por milhares de anos.